vim apresentar para vocês o trio de Serum Renova B, que dão conta de uma skincare super completa e prática. Passo 1, sérum mais ácido hialurônico, que controla muito a oleosidade da pele. Auxilia na redução de rugas e firmeza da pele. Passo 2, sérum mais hidratante Vita B3. Traz uma hidratação super profunda, dá aquele glow na pele. Ainda ajuda na diminuição da vermelhidão e a clarear manchinhas. Ele é uma delícia de passar, vai massageando até sentir que absorveu tudo, hein? E o passo 3, sérum vitamina C. Calma que a gente não vai passar ele agora, só é usado à noite. Não esquece o protetor solar e você tá pronta para correr atrás do seu dia. Tirar esses momentinhos é super importante para nós. Corre pro site da Renova B Oficial e garanta o seu kit com o meu cupom de desconto, Letícia.